E aí galera, meu nome é Sônia Campos, sou skatista amador de Fortaleza, Ceará. Tô aqui na Paraíba pra fazer o material, filmar, fazer foto na rua. Durante a minha passagem aqui na Paraíba, teve um campeonato em Esperança, da Carvalho Skate Shop. Acabei vencendo o campeonato e também o backtrick. O legal desse campeonato é que eu conheci pessoas diferentes. Bom galera, passei 10 dias aqui na Paraíba, na casa do Pedro Vitor, conheci pessoas novas como Rose de Bananeiras, Pinto de João Pessoa e o Ney de Maceió. Conviver com esses caras foi bem interessante e todo dia o Pedro Vitor leva a gente pra rua pra filmar, fazer foto. Bom galera, espero vir mais pra Paraíba, andar com a galera local, que a vibe aqui é muito boa. E queria agradecer ao Pedro Vitor por deixar eu ficar aqui na casa dele, a família dele. Queria agradecer a Maresia, que sempre tá me ajudando. E é isso aí, espero que você goste do vídeo e é nóis.